Eu acho que o sensor está com defeito e a porta não está. Achei que estava com. Desculpa mesmo, eu não tinha intenção. Opa, perdão. Acabou o pratinho bem na minha vez. Mas você achou com o pratinho aonde? Que eu realmente não consegui. Opa. Esse bolo aí engorda aberto, né? Tem que tomar cuidado. Porque não. Opa, desculpa. Eita, caiu. Somos os vencedores dessa firma, não somos? Pois é, então, aí, pô, nesse rapaz, lugar. Olha, convenção, esse ano tá bombando, hein? Conseguiram café ontem que eu não vi o rapaz. Desculpa, querido, não entendi. Convenção tá bombando, cheia. Achei que não fosse. Café. Mostra o café. Querido. Oi. A cadeira tá ocupada, Wilson. É o dela. Não, não, não. Pela Meire. Capital humano. Adoro fazer essa piada. Mas seguinte, nós vamos fechar esse negócio. Não, pra ele. Sua chave. Obrigado. Paulo Mendonça. Perdão? Desculpa, doutor Helder. É. Quase não reconheci o seu mais magro. Ai, aliás, achava o seu mais engraçado gordo. Pronto, falei. Helder. Pra não ser reconhecido, né? Não, não, você tá me confundindo. Eu sou Helder Flores, eu tô aqui pra convenção da Orerê Seguros, eu sou da RH. Mas pode ficar tranquilo que ninguém vai te incomodar. Qualquer coisa que entregar em nome de Paulo Mendonça, pois. Eu mando pro quarto 1204. Só eu mesmo vou saber que o senhor tá no 1217. É. Tá. Tá ok. Fica sendo um segredo nosso, né? Tá aí. Obrigado. Até logo. Pode confiar. Helder. Só Paulo Mendonça mesmo, né, gente? Mas era mais engraçado gordo. Tem jeito. É ele mesmo! Não acredito, Paulo. Pô, tava armado, hein, Paulo? Paulo, assina meu livro. Não sou eu. Não sou eu. Paulo, lógico que é você. Manda um áudio pra Patrícia. Manda um beijo pra ela. Vocês estão me confundindo. Eu não sou essa pessoa que vocês estão falando. Sei. Porra, Paulo. Grava um áudio, manda um beijo pra Patrícia, Paulo. Manda um beijo. Assina meu livro. Assina.
Não, tá tendo alguma confusão, não sou eu, não. Cara, você tá mais magro, Manda um beijo pra Patrícia. É ele mesmo? Obrigado. Aí, para quem me ama, Paulo Mendonça. Beijo pra sua avó. Pá, fodinho. Tá virado pra lá. Tá virado pra lá. Bate outro. Isso. Obrigado, Osmar. Fã, tá? Obrigado, querido. Valeu, valeu. Opa, vamos. Como vai? Tudo bem? Mas como é que é seu nome? Guemita. Mita. Como escreve? W-H-E-M-Y-T-T-A. Ah, tá. Obrigado, obrigado a você, imagina. E... Como é seu nome? Weija. Weija? Como escreve? É W-H-E-Y. Ah, você é irmã da Guemita? Como foi que você adivinhou? Chutei. Olha a irmã aí! Obrigado, viu? Maravilha, você? Vamos Hugo. Lá. Hugo. H-U... Tá pronto, já foi. Obrigado, viu? Tudo de bom. Mais alguém? Paulo vai se recolher. Nossa, que gigante, coisa de porco. Nossa. Abraçado pra sempre. Em janeiro, agora, eu entrei pra fazer ginástica, né? Comecei nesse processo aí. E realmente, lógico, se você malha, você gasta caloria, você emagrece. Perdi 15 quilos. As pessoas passavam por mim e falavam assim, dá pra notar no teu rosto. Porra, vem cá, qual era o tamanho da minha cabeça antes que eu começar essa merda com esse regime? Era o que? Um boneco de Olinda, o homem da meia-noite, o homem balão. Essa foto aqui é um 3x4 antes do regime. Porra, é essa, gente? Senhor, não pode usar o computador por mais de uma hora. Que eu me distraí assistindo aqui. Paulo Mendonça, fica à vontade, cara. Pode ficar à vontade. Tá bom, obrigado. Eu realmente estou acabando de ver. Vamos aproveitar e já vamos fazer uma fotinha? Melhor, vamos fazer um vídeo. É melhor, é. Alô? É, Marquinho, ó, quem tá do meu lado aqui, cara? Aí, Marquinho, tô aqui, hein? Perdeu essa. Perdeu, ele vai querer morrer comigo, ó. Obrigado, hein? É, fica à vontade, viu? Na verdade, já tô terminando aqui. Tá? Ok. Eu tava malhando na academia, tava naquele, a pessoa, ela vai morrer, eu tô preocupado. Rodrigo, seguinte. E aí, rapaz? Onde tá com mais? Boa noite. Mesa para dois. Infelizmente, por enquanto, a gente não tem. Para um? Também não. Acho que você não tá me reconhecendo. Paulo Mendonça. A
Mas magro desse jeito, eu nunca ia reconhecer. Peço desculpa. Imagina. Vamos fazer o seguinte, eu vou te deixar no bar e já já consigo uma mesa pra você, pode ser? Como vai, São Paulo? Eu já estive mais gordo, né? E você? Vida que segue, né? Qual quarto? No 204. Prazer, Paulo Mendonça. Eu sei. Eu sei? Que nome bonito, hein? Eu sei. Tem um autógrafo, uma selfie. Você tá pensando que eu sou uma fã? Não, não? Não. Ah. Sou uma grande conhecedora sua. É o que toda fã diz. A minha mãe era bem fã. Ela adorava esse seu jeito de fazer graça. Eu levava em toda a apresentação sua, sabia? Uhum. Eu não entendia nada porque eu era muito pequena, mas eu confesso que o fato de você fazer a minha mãe rir me deixava bem feliz. Falando tanto da tua mãe, assim, que eu tô me sentindo um velho. É o que todo velho diz. O cara deve ter achado que eu era tipo um analfabeto, né? Porque ele falou assim, Hugo, H-U-G-O. Você tá inventando isso? Não, não tô, não. Tá, tô falando sério. Ó, eu juro pela minha mãe mortinha que sua aconteceu. Sua mãe morreu há 10 anos atrás. Algo me diz que ele quer que a gente vá embora, hein? A conta. É. Tem mais bebida no meu frigobar. Quem você pensa que eu sou, Paulo? Uma grande conhecedora minha. Tcharam! Bem-vindo aos aposentos de Paulo Mendonça. Sonho de muitas pessoas. Graças a Deus que você acordou. Por quê? Você sabe que eu acho horrível acordar as pessoas? Você acha que ninguém sabe do seu segredo, né? De como você conseguiu chegar até aqui. Sabe de quem eu sou filha? Marcos Medeiros. Marcos Medeiros. Como assim você não lembra? Vocês eram uma dupla, Paulo. Como é que a pessoa esquece? Quando meu pai soube que você roubou o primeiro esquete dele, ele ficou bem magoado. Mas ele ainda te defendia. Ele dizia que era consciente coletivo. Mas depois que você roubou o show inteiro. Uma semana antes dele estrear. Aí não havia santo que tirasse ele da cama. Você já viu a pessoa e perdendo a vontade de viver, Paulo? Porque quando você soube que ele se matou, a
sua consciência coletiva não ficou nem um pouco pesada, não? Aparentemente não, né? Você construiu um império, né, Paulo? Um império de stand-up à custa de um bando de comediante infeliz. Três se mataram, Paulo. Três. Cinco, Paulo. Pediram falência. E dois, Paulo. Trabalham de Papai Noel de shopping. Você sabe quantos natais tem por ano, Paulo? Eu achei que meu ódio fosse passar. Todo analista que eu tive disse que ia passar. Piorou. Dizendo que não é o Paulo Mendonça? Sim, eu sou o Paulo Mendonça. Não é o Paulo Mendonça? Eu não sou o Paulo Mendonça! Eu sou Helder Flores, eu trabalho na Orelha Segura, eu tô aqui pra convenção, porra! Eu sou merda, eu não sou porra nenhuma! Pega meus documentos ali dentro, você pode olhar. Eu sou Helder Flores, cala eu a boca, não sou cala também. Cala a boca, cala a boca. Você vai ver. É que todo mundo confundiu com esse cara, aí eu achei... Se você gritar, eu vou me irritar. Não, não vou gritar, não. Eu só... No bolso da frente aí, ó. Tá aí. Eu podia ter matado você. Eu sei, eu sei. Me solta aqui, pelo amor de Deus. Eu. Me solta, por favor. Você tem culpa nisso. Pensar duas vezes antes de passar por uma pessoa que você não é, né? Não, não. Você tem toda a razão, viu? Eu sinto muito até pela história aí do seu pai, mas eu não sou esse cara aí que você tá pensando, não. É que todo mundo tava me confundindo com ele e... Desculpa, seu Helder. Não, tá tudo bem. Também não precisa ficar assim, viu? Esse Paulo aí é um babaca. Eu sinto muito aí se eu te decepcionei. Eu queria muito poder te ajudar, mas... Quer dizer, não queria te ajudar, não. Mas... Você entendeu? Espera. Você não me disse qual é o seu nome? Caetano. Mais bonito do que eu sei. Eu sei. Caetano. Apartamento 1204. Obrigada. Boa sorte. Porra! Pra deixar lá com ele. Tem um presente.
nome de toda a produção, porque a gente não está conseguindo contato com o Paulo Mendonça. Só um minuto, por favor. Só um minuto, gente. A gente não está conseguindo contato com ele no celular, também nem no quarto do hotel. Não, brincadeira, né, meu querido? Mas a gente vai... Ele veio. Sujo, né? Obrigado. Uma salva de palmas pro meu amigo aqui. Salva de palmas aqui pra mim. Eu quero aproveitar que esses trouxas aqui que vocês são estão aplaudindo pra falar uma coisa séria pra vocês. Porra, que credibilidade. Vocês parecem até que são figurantes. Eu faço assim, vocês param. Olha aqui, gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês, agora é sério mesmo. Eu, infelizmente, tenho uma notícia pra dar pra vocês. Eu não sou o Paulo Mendonça. Eu não sou, não. Ah, eu sou um cara que parece com o Paulo Mendonça. Hã? Um pouquinho mais magro que o Paulo Mendonça, né? Porque o Paulo Mendonça aqui, ó, ele não era gordo, não, ele era baixo. Se ele tivesse 15 metros de altura, ele tava no peso ideal. Sabe o que eu sou, na verdade? Você sabe quem eu sou? Quem? Eu sou do RH, igual vocês, seus trouxas! O Zé Ninguém, que nunca ninguém viu. Que ninguém sabe, que ninguém vê. Que é invisível. Que todo mundo pisa em cima. Que ninguém olha na cara. Mas é muito interessante ver esse bando de trouxa aqui, que daqui a pouco tá tudo velho, igual aqui o Cocum. Para de beber, hein? Para de beber, tu não aguenta mais isso, não. Mas daqui a pouco vocês estão tudo velho e vão perceber que estragaram a vida de vocês com uma porrada de reunião merda que vocês fizeram com aqui com trouxa mó. Quando tudo podia ser resolvido, aonde? Num e-mail só. É uma verdade. Hein? Se eu soubesse que vocês gostavam tanto de ser chamado de trouxa, eu tinha dito pro meu eu antigo, não dá bom dia não, mas chamar vocês de trouxa o tempo todo, vocês adoram. Que figura, né? Tudo ah, para, né? Ah. Oh, vocês não viram ali, ó? Morreu alguém aqui, ó. Morreu? Olha lá, um corpo lá. Que isso? Aqui. Como assim morreu? Morreu alguém? Isso é coisa daquela desgraçada, daquela Caetana. Que Caetana? Caetana, rapaz. Oxe, menina. Caetana é como a gente chama a morte no sertão, entendesse? Ah. Será que era alguém importante? Duvido, viu? Se num saco vagabundo fuleiro como esse aí. É mesmo. Bom, não sendo eu, né, gente? Assassinato é uma coisa muito séria. Mas nesse hotel é tudo mais aí. Eu não pretendo morrer. Já fiz minhas avaliações, não acho que seja um bom negócio morrer, nem pretendo morrer, nem aconselho os meus amigos a morrer. O circo sempre foi uma coisa muito importante na minha vida. Como menino sertanejo, o circo era um elemento de vida, de animação. E com essa figura do palhaço, que é, para mim, uma coisa tão importante.
público! Sejam muito bem-vindos ao Circo do Reino! Senhoras e senhores, se preparem para a grande mágica do Circo do Reino, a pombinha mágica. Não pisquem agora, porque vocês não vão acreditar no que vai acontecer. Observem bem a gaiola. Não pisquem. Um, dois... Eu tenho uma surpresa aqui no Circo do Reino. Para de falar que tem pomba dentro do ouvido. Se tem pomba dentro do meu ouvido, eu posso voar. Eu quero com vista para a rua, me deixa. Pra que vista, mãe? Morreu, acabou, escuridão total, vazio eterno aí. A vista não é para o morto, é para quem passa. Ah, entendi. A senhora quer um jazigo ostentação, né? Pra Esther da sua aula de decupagem passar e ficar com inveja. A Esther é da minha aula de tiro. Desde quando a senhora faz aula de tiro? Ah, meu filho! A única coisa que eu tô querendo nesse momento é encontrar um lugar decente onde cair de morto. Se você não tivesse vindo buscá-lo hoje, eles teriam doado o homem para os universitários. Você já viu um universitário? Já viu uma chopada de medicina? Seria uma chance dele ser útil, né? Pelo menos depois de morto. Por que tanta rejeição com o seu pai? Que mal ele fez a você? Que é mal maior pra se fazer com um filho do que morrer? Meu filho... É a vontade de Deus, querido. Deus tem cada vontade. Ateu. Ateu, é isso que você é, um ateu, Fabiano Galdino. Sou ateu não, mãe. Eu só não tenho muita afinidade com ele. Nosso santo não bate. Ah, aqui ele está à venda. Olha só, só precisa de um pouco de Feng Shui. Feng o quê? Feng Shui. Mas a reforma que eu pensei, que vai ficar em torno assim de... puxando um pouquinho pra cima, um pouquinho pra baixo, é... Mãe, fala. 50 mil. 50 mil? Ai, eu odeio quando você faz essa cara. 50 mil o preço do meu carro que eu passei a vida inteira pra pagar. E não tem outra vida sobrando, não, viu? Eu sei, meu filho. O valor é um pouco íngreme, mas... Se você visse o jazigo da Esther, tem até fonte. Uma bolinha que fica pulando ali no alto. Ele é lindo. Quando é que a senhora acha que a gente vai conseguir 50 mil reais? Esse relógio seu pai ganhou do seu bisavô, que lutou na Primeira Guerra Mundial. Pertenceu a uma condessa russa que ele salvou da morte. Ela ofereceu o relógio como agradecimento.
Seu pai adorava esse relógio. E ia adorar saber que ele está sempre com você. Mas vai ficar guardado no cofre. Vale uma fortuna. Eu pensei que ele estaria sempre comigo. Em espírito, ele está. Eu estou falando do relógio. Eu também. Eu achei que era mais pesado. É bem pesado. Todo em ouro 18. Vale mais de 50 mil na cotação de hoje. 50 mil? 50 mil não paga nem o ponteiro desse relógio, mãe. Isso aqui é um artefato histórico. Isso pertenceu a uma czarina russa. Sobreviveu à Primeira Guerra Mundial. Isso vale uma fortuna. Que história é essa? História que a senhora me contou, né? Contei? No dia que meu pai morreu. No dia que seu pai morreu, você ficou muito mal e eu teria inventado qualquer negócio para distrair você. Por que você mentiu? Por que você acreditou? Porque você é minha mãe. Mãe mente para filho toda hora. Caso você ainda não tenha descoberto, o Papai Noel subiu no telhado, Fabiana. Fato é que este relógio não vale uma fortuna, mas vale o suficiente e eu quero que você venda. Pelo melhor preço que conseguir. Nós vamos comprar um belíssimo jazigo para o seu pai. E para mim também. E para você, que a sua hora também vai chegar. Tá me agorando, é? Vai chegar para todo mundo. Ei, rapaz, que é isso? Oxe, não pode ver uma caixa com osso que já quer pegar? Sai daí. Isso é jeito de falar do pai. Quero entender o que é que Mercúrio tem a ver com a vida da nossa filha, lá. Mercúrio pode estar retrógrado, pode estar o que for, não tô nem aí para isso, não, rapaz. Laura, deixa eu lhe dizer uma coisa. É o seu final de semana com a nossa filha. Fique com ela. Eu tive que voltar pra casa da minha mãe, mas é um dia só, Laura. Oxi. Será que você pode... Olha, veja, quando a gente decidiu de adotar a Natasha, você virou mãe dela também. Eu sou pai da Natasha e você é a mãe dela. Laura, eu tô falando com... Natasha, sai daí. Sai daí. Tá doido? Desculpa, ela não pode comer comida de gente, não. Vem, Natasha. Você não acha que ela é capaz de escolher o que é melhor pra ela? Não. Penso que não, né? A Natasha é um mauzinho muito inteligente. A gente tá falando da mesma cachorra? Eu escuto o que poucos escutam. Vejo o que poucos veem. Sei de coisas que pouca gente sabe. E ela sabe que eu sei, por isso veio até mim. O senhor ter conversado com o cachorro? A questão é o que ela queria que você soubesse. Bora, Natasha. É sobre seu pai. Sobre meu pai? Quer saber mais? Por favor. Eu vejo uma arma. Uma arma apontada para o seu pai. Ele tem medo de morrer. Medo de morrer? Papai, que história boa. Olha, muito bem contada, viu? O único problema é que ele já morreu há mais de 30 anos, mas no maio, ó, transe nota 10. E morreu há mais de 30 anos foi o marido da sua mãe. Seu pai tá vivo, com medo de morrer, mas vivo. Circo do Reino, te diz alguma coisa? Foi bonita mesmo. Duvido. Ontem de noite eu encontrei um vidente no meio da rua que me disse um negócio. Ih, eu adoro vidente. O que foi que ele viu? Natasha descobriu o esconderijo novo de seu pai. Foi o que o vidente disse, meu filho.
Disse que o rapaz aí da foto não era meu pai. Falou alguma coisa sobre o Circo do Reino. Que é isso, Natasha? Puxa. Não é porque o rapaz talvez não seja meu pai que você pode estar fazendo ele de almoço. Você não lava nada a sério, gente. É uma cachorra. Sai daí. E eu que vou ficar com você? Vem ajudar, rapaz. Puxa, vou pegar nisso. Morreu há mais de 30 anos, foi o marido da sua mãe. Mãe mente para filho toda hora. Por que tanta rejeição com seu pai? Que mal ele fez a você. Circo do Reino. Te diz alguma coisa? Então, agora no trapézio, os irmãos Pirueta e Rodopio, preparar ali. Rodopio, preso só com a perna. Tá aí, Pirueta agora vai se jogar. Isso, Rodopio, seguro Pirueta, parabéns. Isso aí, gente, por favor, uma salva de palmas aí pros trapezistas Pirueta e Rodopio. Incrível mesmo. Aí, Pirueta agora balançando. Pirueta tá pegando velocidade. Isso aí, impulso, Pirueta. Isso aí, salva de palmas, pessoal. Coração na boca, né? É. Incrível. Arriscando a vida pra entreter as crianças. Você faz essa cara. Então é isso, pessoal. Esse foi o número do Palhaço Romeu, na salva de palmas. Eu só preciso de mais um dia. Se você não conseguir o dinheiro, eu mesmo vou conseguir um dia. Tem, como? Eu tenho um espetáculo no fim de semana, eu vou conseguir. Não aguento mais ser enrolado por um palhaço. Eu não tô enrolando, eu juro. Eu vou voltar amanhã, depois da primeira sessão. Se tu não tiver a grana, compadre, eu vou fazer tua alegria. Tu vai ver o circo pegar fogo, palhaço. O Circo do Reino tá na cidade. Tá na
coração. Eu lembrei que a senhora me levava todo ano pro circo, né? Você adorava ir ao circo. Seus olhinhos brilhavam quando você via a lona. Era lindo. Uhum. Era o meu olho que brilhava, né? Você tá insinuando alguma coisa? Não, a senhora sabe muito bem o que eu tô insinuando. Dá pra você insinuar com um pouquinho mais de clareza? Eu só achei estranho, porque a senhora me levava todo ano bem no dia dos pais pra ir no circo. Insinuei o suficiente agora? Nossa senhora, como é que você fala com a sua mãe? Não acredita que o homem botou o pé na lua, mas acredita em vidente. Desculpa, mãe. Essa caixa de osso dentro de casa acho que não tá me fazendo muito bem, não. Então você faça o favor de você pegar esse bendito desse relógio, você vende logo, que é pra gente poder enterrar logo o seu pai. Com dignidade. O verdadeiro ou o falso? Tem que ver se cabe os dois, né? Eu vou pra igreja. Eu vou lá falar com o saque de Deus. Eu vou perguntar pra ele por que que meu filho veio sem alma. Quero saber porque eu vim com meus pais. Ser perseguido. E agora eu vou reagir. Entendeu? Eu tô pintado. Vou pra trás. Ela vai me seguir. Fabiano. Então é verdade? Sua mãe foi o grande amor da minha vida, Fabiana. É. Assim que você nasceu, sabe que a coisa que eu mais queria é que ela viesse embora comigo. Mas a sua mãe sempre foi um pouco cigana, bruxa. Ela sabia que eu ia acabar me ferrando nessa vida. Ontem eu vi um senhor aqui cobrando. Ele tava meio ameaçando o senhor. Você viu, é? Nada demais. É um cara pra quem eu devo dinheiro e ele quer... Ele quer o meu circo como pagamento. Ele quer o meu circo pra pagar um empréstimo de 15 mil reais. 15 mil reais? Começou 15, né, Fabiano? Aí com juros, correção monetária, filha da putice. Deve ter chegado a 30, 40, 50, mais ou menos isso. Se eu sei que eu não sou nada. Ele pode até me matar primeiro, se quiser. Eu acho que eu posso ajudar. Como? Você tem uma R15? Olha lá! Tem isso aqui, ó. Deve valer mais de 50 mil.
Christian, pegue aí. Não. Não, mas sou eu que quero. Eu não posso aceitar. Não, fique. Sou eu que quero. Segura, o violento ele pode aparecer a qualquer momento. Não. Eu tô correndo perigo, meu filho. Vai embora agora. Calma. Deixa eu lhe dizer uma coisa. Eu já tive que aceitar uma vez que meu pai estava morto. Me deixa aceitar de novo, não. Tome. Leva isso. Fabiano! Seu teimoso! Mãe? Ah? A gente precisa conversar. Você vendeu o relógio? É outra coisa. Eu já tô sabendo do palhaço Romeu. Pode dizer a verdade. Eu preciso saber no que acreditar, mãe. É que a verdade, ela não é uma foto ou uma coisa só. A verdade é que eu amava tanto o Arnaldo, mas ele estava sempre longe. E mesmo quando ele estava vivo, eu vivia sozinha, sabe? E aí o palhaço Romeu... Aí quando aquele circo chegava aqui na cidade, nossa senhora... Eu ficava toda cheia de graça dentro de mim. Sabe, filho, era... Era só uma temporada do circo por ano, mas era a melhor temporada. Porque eu ficava tão feliz. Eu ria tanto, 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 tanto. Eu ficava muito feliz. Aí eu contei tudo pro Arnaldo, né? Não foi bom, sabe? Foi muito difícil pra ele. Mas ele queria muito ficar com a gente, sabe? Ele queria continuar assim, como se a gente fosse uma família, apesar de tudo, apesar de você não ser filho dele, assim, de sangue, ser filho de verdade, sabe? Mas ele queria muito ser seu pai. Por que que ninguém achou por bem me contar? Ai, eu pensei tantas vezes em contar pra você, tantas vezes. Eu não contei primeiro porque você era muito pequena, depois eu não contei porque você já tinha crescido muito. Depois, então, que o seu pai morreu... Depois que o Arnaldo morreu. Não, depois que o seu pai morreu, o palhaço Romeu. O palhaço Romeu não morreu. O meu pai tá vivo e eu tava com ele. Fabiano. Mãe, o meu pai tá triste. Tá em depressão. Correndo risco de vida. Eu nunca pude estar do lado dele esse tempo todo. Fabiano. Mãe, imagina se eu não tivesse descoberto que ele estava vivo. Imagina se eu não tivesse dado o relógio para ele. Fabiano! O palhaço Romeu é uma franquia. É o quê? Uma franquia? Quando um palhaço Romeu está perto de morrer, ou cansado de ser palhaço, ou só querendo mudar de vida mesmo, ele prepara um palhaço aprendiz para ser o novo palhaço Romeu. Depois senta na plateia, ri e aplaude alto até contagiar todo mundo. Aí pode ir embora tranquilo, deixando o outro no seu lugar. No caso do seu pai, foi pâncreas. Agora, no caso desse homem que falou com você ontem, aí foi um golpe mesmo, né, filho? Quem sabia meu nome, seu nome? Sabia que eu era filho de um palhaço Romeu. Todo mundo lá naquele circo conhecia nossa história, filho. Todo mundo lá sabia que você era filho de Sebastião. Agora, esse vigarista aí, esse... Ele foi se aproveitar da sua boa fé. Oh, meu filho. Logo você. Você que não acredita nem em homeopatia.
pai. Vim desejar boa sorte, ou melhor, né? Merda? Cadê o palhaço Romeu? O palhaço Romeu sou eu! Não, não, não. Mais baixinho assim, mais bochecha, um caba mais organizado. Ah, você abandonou o circo. Assim que acabou a primeira sessão, se mandou, sem mais nem menos. Tava cansado de ser palhaço. Poxa, se mandou pra onde? Pra onde ele foi? Eu não faço a menor ideia. Sabe como é palhaço? Marido da sua mãe. Seu pai tá vivo. Com medo de morrer. Mais vivo, mais vivo. Circo do rei, te diz alguma coisa? Palhaço. Tem um mentiroso agora que eu estou cultivando. Porque vocês vejam coisa maravilhosa. Ele disse a mim que o pai dele era o maior produtor de mel de abelha do estado de Pernambuco. Ele disse, porque ele conseguiu fazer um mestiço de abelha com vagalume. E os mestiços trabalham de dia e de noite, à luz das velas. Maravilha, né? Não existe não, mas devia existir. Ele é aí mesmo. Uma vez eu encontrei um mentiroso inglês. Toma, gringo. Gringo é mãe. Eu nunca tinha visto mentiroso com sotaque. Vou passar. Então era um mentiroso internacional. Oh, it's terrible, Chuck. This is outrageous, man. No, no, no. This is real. This is real. Yeah. Okay. Come on, let's have some fun. I know, yeah? I said new, but here in Rio, there's this amazing thing where you organize something. Sometimes it doesn't go exactly according to plan. When things don't go according to plan, we have two options. You can either get frustrated about it, or forget there was a plan to begin with and just be happy with whatever happens. We, the Cariocas, we always choose the second option. And that's why this city is called Wonderful. Okay, guys, it's getting a bit cloudy. Would you like some protection? Raincoats, that is. Would you like some raincoats? Yeah. Yeah. Come up here for a second. Watch the screen. He's ready for a walk uphill. Roger looks like he's ready. He's going to pull the boots off. Like we say, good luck, please.
Isso é preset? É. Lembro. Essa vista. Não sei se me quebra. How about some caipirinha? Yeah, caipirinha. Ok. Gente, caipirinha. Welcome. Welcome to Favela. Oh, my gosh. Aí. Qual foi? Qual foi? Aconteceu alguma parada? Minha confraternização, pô. Fiquei esperando a noite todinha. Era meu convidado especial, cara. Putz. Putz, digo eu. Denise fez até dobradinha, porque sabe que tu gosta, né? Brother. Falou que ia fazer de tudo pra vir. Eu fui assaltado. Tu? Tu não soube, não. Fala sério. Onde? Chegando aqui. Aqui na comunidade? Não, tá de sacanagem, porra. Cara, fui um susto. Mas, tá beleza. Já foi. Tem que agradecer, né? Até devolveram meus documentos, pô. Tô de boa. Porra, tu é foda, Pierce. Aí, galera, vou dizer uma parada pra vocês. Tem muita sorte de ter um guia como esse. Traduz aí, translate aí pra eles aí, mano. Saying you're lucky. É, lucky, very lucky, mano. Isso aqui eu vou dizer uma parada pra vocês, compadre. Isso aqui, isso tem guy, compadre. Essa parada, né? Aí, boa. Being inside a Kandinsky painting. I mean, look at this pink. So vibrant, visceral. Love it. I like it either. E aí, Pierce? Cuidado que estão assaltando, hein? Sério? Tá sabendo, não? Roubaram o gringo, levaram o celular dele e deixaram ele pelado. No dia do aniversário do Zé. Valeu. Ok, guys, let's go up these stairs. This is my friend. That's my kid. Tem que denunciar mesmo. É, o puto trabalha pra caramba. Vai chegar alguém e roubar teu celular, velho? Não, brother. O celular já tava velhão. Não se trata de celular, velho. Se trata aqui de direitos humanos, tá ligado? É, não pode dar mole, não, cara. Começa assim, primeiro o celularzinho aqui, depois um tabletzinho ali. Daqui a pouco, isso aqui tá aqui desde a Zona Sul. Tu quer que isso aqui vire Copacabana, Pierce? Não, não. Tem que denunciar mesmo. Já falei até com chefia. E o quê? É, tá querendo levar uma ideia contigo. Aê! Aí, esse é meu camarada Pierce. Tangerina, né? Piu-piu, tudo em casa, bro. É tudo nosso. Qual é? Tá lá em cima, cara? Calma aí, segura, João. Segura. Trincadão de água? Tá vendo que era o banheiro. Vou lá em cima falar com chefia. Visita aí. Terra da Rainha, de Londres. E aí? Tô te falando? Bora, compadre. Boa. Eu vou pular. Vai. Uma vai pular com ela. Ih, pai. Vai lá, filho. Vai lá com seu irmão. Eu já vi esse episódio aí, eu sei que ela vai dividir no fim. Spoiler, pai. Aqui. Vai, Davi, leva tua irmã. Tchau, pai. Então
esse aí que é o gringo assaltado. Gringo e... eu mesmo. Fala português? Fluente. Não é teu nome, pô? Pierce. Pierce. Yes. Aí, Zé. Sabe o que significa Pierce em inglês? Furar. A única coisa que eu sei em inglês é welcome. É. Welcome. É, tem que aprender, meu irmão. Tem que aprender, porque o mundo não espera vagabundo sentado, não. Senta aí, pô. Oh, cervejinha, cervejinha, né? Onde é que ocorreu o ocorrido? É perto do meu bar. Porra, deixa o gringo falar, irmão. Fala, fala. Fala, é perto do bar do Zeca. Tu lembra da cara do vagabundo? Lembro. Mais ou menos. Descreve, pô. Deu branco. Nunca tinha sido assaltado. Qual a idade do tralha? Entre 18 e 40 anos. Lembra de algum traço físico? Tatu, cabelo? Nada muito marcante. Alto? Baixo? Normal. O moleque falou pra mim que ia parar. Ô, Chocolate, manda buscar aquele traste do pirrainha, pô. Espera, como? Fazendo hora extra, meu irmão. Normal assim? Com essas características aí, só pode ser o pirrainha, meu. Pensando melhor, talvez fosse um pouco... Pô, qual é a tua, Pierce? Aí o try to... Tu defende bandido, não? É verdade, é que... Aí, filho, eu não quero dividir! Ele quer o sapato inventar, não! Mentira, foda! O que eu falei pra vocês dois sobre mentira! Meu churrasquinho? O pessoal aqui me conhece por chefia, cara. Mas, ó, eu prefiro pensar que eu sou tipo um pai. Tu mora na minha comunidade? Tu é meu filho, pô. Tu vê como é que eu cuido dos meus filhos, né? O maior carinho do mundo. Aí, chefia. Encomenda pro senhor. Ô, chefe, eu não fiz nada. Eu saí dessa vida. Eu te prometi. Pirrainha, pirrainha. Aí, tu sabe quem é esse cara aqui, pirrainha? Esse cara veio da Inglaterra, meu irmão. Terra de rainha. Terra de Harry Potter. Terra de Alexandre Graham Bell. Que foi quem inventou o quê? Pé! A eletricidade, pô. Veio aqui pra nossa comunidade. Porque ele gosta da nossa comunidade. E tu, pirrainha? Tu ama a nossa comunidade, pô? Eu tava no curso. Não foi isso que eu lhe perguntei. Amo. Cresci aqui. Curso de quê? TI. Porra é essa? Computador. Nesse curso você não roubou iPhone? Era Android. Ô, chefe, eu não roubei nada. Ô, chefe, eu tipo... Ó, meu amigo gringo aqui tá dizendo outra coisa, cara. Hein? Não tô de brincadeira, não, meu. Tu sabe o que significa Pierce, meu irmão? Em inglês? Aí, gringo. Quer explicar aqui pra ele? Quer que eu faça uma demonstração? Quer? Pode ser bem aqui, ó. Vou te mostrar o que é Pierce. Hey, look at me! Look at me! Wait. I lied. Tu lied? O Zeca me chamou pra uma confraternização na casa dele. Só que eu morguei. Mas também... Morgou? Não é assim que se fala? Tu mentiu pra mim, cara? Que isso, cara? Tu botou a vida do moleque em risco? Quem colocou o homem em risco? Foi tu.
Eu não te disse pra deixar quieto, Zeca. Pô, mas tem meu parceiro, que eu fizesse o quê, pô? Tu não foi numa parada e ainda mentiu pra mim, cara? Isso não foi mentira, foi delicadeza, Zeca. Queria que dissesse o quê? Pô, Zeca, fui não. Preguiça do cassete. Era pra eu ter dito, não tem aí que tua mulher fez dobradinha, não. Não foi, porque morguei mesmo. Tu falou que ia fazer tudo pra ir, cara. Pô, Zeca, aqui no Rio, quando se diz eu vou, com certeza, a pessoa pode ir ou não. Agora, quando se diz eu vou fazer de tudo pra ir, e que não vai de jeito nenhum, não é assim. Eu fiquei preocupado contigo, cara. Tu falou que tinha sido assaltado, pô. Mas isso é o que todo mundo diz quando falta compromisso no Brasil. Pô, Zeca, o cara inventou uma mentira pra não ir à tua confraternização e tu acreditou, pô? Porra, o cara é gringo, porra! Gringo é, pô! Ô, presta atenção. Olha os palavreados aqui na minha comunidade, meu irmão, que tá cheio de criança. Aqui, ó. É por causa de gente que nem você que carioca tem essa fama péssima. Pô, meu irmão, o gringo é mais carioca que tu, meu irmão. Mais nada, meu irmão. Tu já falou demais. O gringo tá certo, cara. Diz aí, pirranha. Qualquer coisa pra fugir de confraternização, né, chefe? Bora, dá a mão os dois aí. Bora, meu irmão, dá a mão os dois. Aí, bonitinho. Chega aí, pirrainha. Corta a carne aqui comigo. The owner here is one of my dearest and oldest friends. He's a figuraça, like we say here. You're gonna love him. Come on. Just let's give me a second. Mesa pra cinco. Tudo lotado. Tudo reservado. Zeca. Que aqui a gente não costuma servir vacilão. Tá. Sorry, guys. We'll have to try the next place, okay? They're undergoing some sort of renovations he was telling me about, so we'll try the next one. It's fine. Esse cidadão começou a contar essa história. E um sujeito implicante lá e disse: ah, essa história que você está contando não é verdade, não, que eu estava lá e vi. Aí ele disse: authentic Brazilian restaurant, my house. Aí de repente ele disse: muito bonito isso que você fez. Agora está todo mundo constrangido, eu constrangido. Todo mundo sabe aqui que eu minto. Aí virou-se para a gente: me diga uma coisa, vocês gostam mais das minhas mentiras ou da verdade desse besta? O português não só é a língua mais sonora e musical, mas é a mais fácil. A prova é que a gente não precisa estudar para falar. Bom dia. Você vai passar em casa antes de ir? Acho que sim. Na verdade, eu queria tentar sair mais cedo pra dar um pulinho no salão. Precisa, tá mara essa make. Você acha? Não sei. Eu queria um look assim mais natalino pra essa festa. Besteira. Eu passei esse primer maravilhoso. E aí essa base só sai amanhã, agora. Aqui, ó. Jura? Mas como é que você faz o contour? Você retoca e passa Fix Plus. Jura? Obrigada, gente. Shining. Glows. Não conheço essa marca. Nacional? Portada, lógico. Claro. Com licença, meu olho tá borrado. Espelhinho no banheiro, amor.
Obrigada. Olha só, recebi por e-mail. Mano, tu imprimiu um e-mail? 3. Um pra guardar, um pra minha mãe e esse é pra você. Sabe que e-mail dá pra encaminhar, né? Ué, chamaram? Engraçado, eu achei que eles não fossem chamar nenhum dos funcionários temporários pra essa confraternização da empresa. Ainda na casa do chefe. E eu pensando que ele não gostava de mim. Também achava que ele não gostava de você. Ué? Por quê? Ah, Lorena, porque você é meio... Você é meio sem noção, né? Eu? Isso, eu ainda não tô confiante na apresentação de hoje. Por quê, Norberto? Não sei, cara. Eu acho que ainda não tá bem fechada a apresentação. Acho que vocês não estão com o maior momento. Não sei se é eu que estou um pouco ainda decepcionado de ter pedido a MVB pra arte marca. Ah, sim, então é outro assunto. Pô, eu fiquei tão mal quanto você. Nossa conta. Isso, nossa conta. Cadê os cafeinados, hein? Tem aqui, ó. Ó, você tá indo por um caminho bom, não é? Um caminho ótimo. Um ótimo caminho. Não adianta ficar questionando as coisas agora em cima da hora. Aí você tem que confiar na sua dupla principal de criação, né? Sim. Premiada a dupla Isso. de criação. Premiada principal dupla de criação. A questão não é prêmio, né, gente? Minha sala tá cheia. O lance é que eu não sei, mas acho que eu não tô confiando ainda nesse pitch. Relaxa, tá certo? Confia em mim. Isso. Confia na gente. Tá. Vocês eu confio, que eu não confio no mercado, né? Dá isso pra mim. Tô na sala, tá? Ó, eu vou levar um desses estagiários, tá? Ok, ok. Preciso de vocês pra me ajudar a imprimir as coisas. Um de vocês entende radiografia? Estou te esperando na minha sala. Nossa, você podia me ajudar com a radiografia do meu siso. E eu lá entendo alguma coisa de radiografia, mulher? Você acabou de falar pra ele. Lorena, você... às vezes é mais agradável dizer o que as pessoas querem ouvir do que a verdade. Entendeu? Ela entrou lá em casa e disse, eu vou te dizer um monte de coisa que você não vai gostar. Eu falei, tá bom, diga. Ela disse, não, eu vou dizer. Você sabe que eu não vou gostar, então eu não digo. Chegou pra mim e falou, ah, você é de junho, né? Eu disse, sou de junho. Ela falou, que dia? 16. Você é do signo de gêmeos. Ai, eu sou gêmeos. Aí ela disse assim, você sabia que todas as pessoas que nascem no signo de gêmeos têm duas caras? Eu falei, meu amor, só se eu tivesse duas caras eu ia usar essa. Tá horrível isso aqui. Aí eu falei, deixa isso pra lá, peraí, só um minuto. Oi, Júlia. Eu já falo com vocês. Não, tô aqui no escritório. Tá, pode mandar o bebê descer. Ok. Qual que é o foco de vocês? O que que o produto de vocês vende? Bem-estar. E aí, a partir disso, a gente criou essa peça pra gente começar a trabalhar. Essa peça daqui, ela vai ser uma peça gráfica, que ela vai estar tanto nos comerciais de TV, quanto em todas as peças, desde plancheta... Oi. Oi. Pra mim, né? Opa. Obrigado, viu? Obrigada.
Que, mano? Não, mamãe, não tá falando com ninguém. Eu não tô estranho, Mariana. Não tá acontecendo absolutamente nada. Ontem era uma ligação normal. Eu não estava sussurrando, eu estava usando meu tom de voz normal, este que eu estou usando com você. Tá bom. Isso, azul. Mariana, confraternização aqui do pessoal da empresa, normal, vai ser rapidinho, vai ser bom, vai ter rabanada, ó. Hã? Tá bom, meu amor. Isso, azul. Tá bom, bonne chance, como dizem os franceses. Beijo, te amo. E aí? E aí, Pedrinho? Tá podendo falar? Não, cara, na verdade eu preciso pegar minha gata. Mari, pra ir pra festa? Não, minha gatinha, que eu mandei castrar mesmo. E você tá precisando falar alguma coisa? Eu queria falar um negócio contigo, mas é importante. Amanhã. Faz o seguinte, eu vou na sua casa amanhã. E ó, aqui é daquela galera do México, cuida disso pra mim, tá? Beleza. Até já. Combinado. Esses dias o nosso filho caçula chegou em casa arrasado. Então, Nino, você sabe dessa história, né? Era um bizarra. Ele foi conversar, 9 anos ele tem, foi conversar com o professor dele sobre o nosso vídeo novo, Sound Body Vulcanic. E o professor nunca tinha visto um vídeo do Sound Body Vulcanic. Tá bom? Que respeito um aluno, um estudante vai ter para um professor que nunca, nem sequer, viu um vídeo do Sound Body Vulcanic. Obrigado. Só no Brasil mesmo. Triste. Ah, depois... Triste demais isso. Não, pra onde é que vai isso, né? Pelo amor de Deus. Body Vulcanic é isso. Agora com Y, Vulcânico com I, né? Roberto Camargo, com licença. Roberto! Inauguraram o novo parque do Harry Potter, Larinha só pensa em voltar. Ah, pô, você sabe que eu levei meus gêmeos à Disney 1 ano antes de inaugurar e eu fiquei... Ai, queria ter ido! Imagina, mas vai de novo, querido. Sério? Olha, a Disney é bem como dizem mesmo, é assim como se fosse um rio.
Cada vez que você entra, é diferente. É verdade. Desculpa, querido. Sempre que a gente se junta, invariavelmente o assunto acaba em criança. Você tem filhos? Deus me livre. Como assim? Não foi isso que eu quis dizer. É porque eu sou muito nova, né? E filho geralmente é uma coisa de gente... Velha? Com carteira assinada. Se você não tá satisfeita com o seu vínculo empregatício com a empresa, é só dar uma passadinha lá na RH segunda-feira. Também não é pra tanto, né? Lorena! Não tem filho, mas com certeza já foi à Disney, né? Também nunca fui. Não? Diferente. Nossa, que curioso. Foi aos Estados Unidos e não foi à Disney? Não conheço os Estados Unidos mesmo. Ah. Acho que o lugar mais longe que eu já fui foi quando eu dormi no ônibus e fui parar lá em São José de Paripe. Mas Larinha falou que só volta se tiver fast pass. Porque as filas são uma chatice. Não, tem dúvida. Filha, nem eu suporto. Ó, vou pegar mais um drinkzinho. Claro. Nem vi um cevitinho rolando ali. Duda! Nigéria não, meu amor, é Argélia. Argélia. Ah. Acho que você tá confundindo. Qual é a capital da Argélia? Argélia? Argélia. Qual a capital da Argélia? Argel! Isso! Argel! Você leu o caminho? O que você leu? Tudo. Eu também. No original. Bonne chance, como dizem os franceses. Quê? Eu disse... Bonne... Eu ouvi o que você disse. É, isso é uma expressão, né? Isso não é uma expressão. Calma, Mariana. Calma, isso aqui não... Você tem muita audácia mesmo pra falar isso na minha cara, né? Além de ter um caso com meu namorado, você ainda tá fazendo uma piada interna nossa aqui. Essa menina é uma estagiária, ela não é ninguém. Viu? Isso é uma frase típica de alguém que é alguma coisa. Gente, eu ouvi você falando no telefone. Eu não estava falando... Mariana, vamos acalmar. Ela descobriu que o Wagner Book cantou a conta da NVB. Como assim? E chantageou que a gente ia pra Arte Mark. Opa!
que é? Gente, vamos, por favor. Manter. Fica sabendo, Roberto. A culpa é sua. Quer dizer que vocês cortaram a conta de propósito, ia sair da gente sem me avisar, já a culpa é minha. Roberto, você nunca valorizou o trabalho da gente? Aquele prêmio, por exemplo, que você ganhou. Não foi só o prêmio, não. Todos esses prêmios aí. Sim, porque quando a gente olha na sua prateleira, tem vários prêmios com seu nome. Porra, aquele trabalho foi nosso. Sai, Mariana. Eu não quero conversar com você. Eu não quero conversar. Que garota? Não, que garota? Não, que garota? Eu não conhecia ela. Você tá maluca? Você tá maluca? Você não tá me ouvindo? Vai, vai, Mariana, vai, vai. Aquele prêmio, por exemplo. Não, não foi só um prêmio, não, meu querido. Todos esses prêmios. Quer saber? Vocês me traíram? Acabou. Acabou. Melhor. É bom que seja hoje, hein? É muito bom. Muito bom. Hoje, aliás, eu gostaria de aproveitar a oportunidade para te falar que a sua festa é muito cafona. E você também. Você também. E que a gente vai ser muito mais respeitado. Ah, é? Eu queria aproveitar minha festa cafona para lhe dar uma informação a todos vocês. Eu comprei a Artmark. E vocês? Vocês estão demitidos daqui e de lá. Traz um uísque pra mim. Eu também? Felipe, por favor. Traz mais um uísque. Como assim você comprou a Artmark? Você comprou a Artmark? Por favor. Como assim você comprou a Artmark? Vocês me traíram? Por favor. Não me traíram? Não fizeram? Tudo de propósito? Que? Olha só, você não tem ética. Hã? Não tem ética. Nenhuma. Você veio me falar de ética? Não, eu saquei. Porque desde que você deu aquele aumento para a Josi, você estava querendo fazer o quê? Você estava querendo comprar. Mas peraí, que história é essa de aumento para a Josi? A gente sempre ganha igual. O que é isso? Ah. É o que é isso? Verdade. Mas você achava que isso era justo? Não, não é. Quê? A Josi sempre trabalhou muito mais que você, muito mais que a minha na Xerox. Você não era justo. Gente, eu posso até fazer. Você quer dizer que o cara se sentou bom? Não, não, não. Tava disso. Vamos lá e para no lugar. Eu tô falando. Pelo amor de Deus. Tem um presente pra Mariana! Eu não falei que eu tinha ligado pra porra do Papai Noel? Felipe. Pelo amor de Deus, mano. Tá achando que vai me comprar com uma aliança? Só por causa de uma estagiária? Tô querendo falar que a culpa é toda minha. Eu queria pedir desculpa mesmo, de coração. Mas eu também não tinha intenção. Não sabia que ia causar. Na verdade, eu nunca. Na verdade mesmo, eu cheguei aqui e ninguém sabia meu nome. Aí eu percebi que aqui as pessoas dividiam a humanidade em duas categorias. Quem foi a Disney e quem não foi. Eu já tava desgraçada, né? Porque eu nunca fui. Aí mudou de assunto, eu menti mesmo. Já não tinha ido à Disney. Eu sei, não é pra ser engraçado. Na real mesmo, eu nunca li Camille. Muito menos em francês, eu nem sei o que quer dizer. Bonne chance. Não sei nem mais falar, eu só repeti aleatoriamente o que eu ouvi o Felipe falando no telefone, porque na hora eu achei tão bonito, tão francês. Gente, pelo amor de Deus, olha eu de novo. Obrigada. Eu sei também que eu não devia ficar prestando atenção no que as pessoas falam pelo telefone. Tá bom, querida. Mas é que a sala é pequena e eu tava ali atrás do armário. Quer dizer, eu tava ali porque eu fui levar a água saborizada, porque eu sei que o Felipe não gosta muito de água e que só se for saborizada e que acaba rápido.
Obrigada. Ai, que tico. Mas aí eu me distraí. E numa boa também. Tanto faz, porque o Felipe nem sabe quem eu sou. Ninguém é que sabe. Eu não sou que nem vocês, eu não tenho prêmio nenhum pra colocar instante nenhuma. E eu, numa boa, também não sei nem o que eu tô fazendo aqui. Então, boa noite pra todo mundo. Feliz Natal. E é isso, tá bom? Desculpa, perdão pra vocês. Amém? Tá bom, Mirella. Ajuda o Papai Noel a sair de casa, então, tá? Gente, vamos continuar com a festa, tá? Vamos lá, Papai Noel. Acho que vou pedir um carro. As pessoas da classe dominante do século XIX queriam ser francesas. Hoje, caricatamente, querem ser americanas. Então eu me bato muito contra isso. Mas essa minha tia-avó não era como o sobrinho neto, não. Ela tinha horror a Pedro Álvares Cabral. Quando ela falava nele, ela trincava o dedo de raiva e dizia: aquele amaldiçoado. Se não fosse ele, eu tinha nascido na Europa. Amigo bom, não te abandono em roubada. Amigo bom, não te abandono em roubada. Chega junto, camarada, não faz papel de traíra. Mas se não aguenta mentira, amigo, não vale nada. Tem mentiroso que a gente até admira. Tem mentiroso que a gente até admira. Porque quem mente se inspira, mente com tanta vontade. Que aí até a verdade fica pior que a mentira. Daqui a pouco o marido dela falou num camarada lá, ela disse: ele já foi à Disney, né? O marido disse: foi. Aí eu, por dentro de mim, eu disse: boa, essa mulher divide a humanidade em duas categorias. Quem foi à Disney e quem não foi. Eu tô desgraçado porque eu não fui. Aí eu disse: como é seu nome, meu filho? Ela disse: Wemita. Eu disse: como é que se escreve? Ela disse: W-H-E-M-Y-T-T-A. Eu disse: pois não, para Ruemita, entreguei. Atrás de Ruemita, chegou outra, eu disse: como é que você se chama? Ela disse: Wadia. Eu disse: como é que se escreve? Ela disse: W-H-E-Y-D-J-A. Eu disse: você é irmã de Ruemita? Ela disse: como é que você adivinhou? A brisa, por ser carinhosa, é quem mais tem castigado. A brisa, por ser carinhosa, é quem mais
mas tem castigado.